4, pessoal. Eu cheguei ao porão do complexo do satélite. Situação. Escaneando sinais do Yanshu no complexo do satélite. Fechando nele. Eu também estou captando sinais fortes na área do porão. Vale a pena investigar antes de entrar no complexo. Eu estou na fase brincando com as torradeiras do mal aqui. Mas não se preocupe, velho. Vou alcançar você logo. Os esquemas indicam que você terá que entrar no complexo pelas portas de acesso inferior. Eu vou marcá-las no seu computador. Obrigado, Ben. Estou entrando agora. Alguma coisa atrás de mim? Me avise! Let's go.
parede, você está recebendo meu sinal de vídeo? E o blaster? Está vendo isso? Estou vendo muito bem, Davi. Parece um disco de dados. Se está aqui com toda essa segurança, deve ter um motivo. Juarez, alguma ideia? Estou mandando um sinal direto para o Ben. Ele deve saber o que é. Mas você tem razão. Se está aqui, deve ser importante.
tem o disco. Parece que são plantas para um tipo de atualização de arma. Isso é interessante. Compre e vamos olhar mais de perto. Deixa comigo. Atualização para nanotecnologia permite que o nanohacker infecte os circuitos-alvo dos inimigos invulneráveis. Obrigado pela informação, Ben. Com todos esses aspiradores aqui, esse vai ser meu novo melhor amigo. Darwin, você tem uma boa oportunidade para testar o nanohacker atualizado. Atire num dos aspiradores e veja o que ele faz. Ainda bem que eu estava certo. O aspirador está seguro agora, então você pode assumir os controles dele. Tente ir perto dele. Vai em frente. Tá. É tudo ou nada. É isso aí, Darwin. Agora você vai conseguir passar por todos os aspiradores. Tá. Mantenha o nanohacker preparado. E olha, eu aposto que a pressão do local tem potência suficiente para te lançar no ar, se precisar. Ah!